E aí pessoal, beleza? Hoje vou mostrar para vocês um sonzinho aí que eu fiz na Videosom em Medianeira para Montana. Sonzinho que não é muito grande, mas um sonzinho de qualidade. Começar aí pelo Toca CD. Um Toca CD Pioneer 1580. Toca CD muito bom. Lembrando que um Toca CD é essencial aí para a qualidade do som, porque é ele que lê e reproduz as frequências musicais. Hein? Agora vou mostrar os módulos. Um HD 3000 da Taramp, os graves. Um Stetson Vision 400 para as cornetas. Crossover X4 da JFA para dar uma reguladinha. Uma fonte da Taramp de 100 amperes. Uma fontezinha muito boa aí, para manter o som quando o carro estiver parado, para não correr o risco de queimar aí por falta de carga. Um voltímetro aí da Stetson, para dar uma olhada quando a carga oscilar. Uma bateriazinha de 150 amperes. E um controlezinho longa distância da JFA. Lembrando aí também dos cabos aí, os cabos da Stetson de qualidade, com as ponteiras banhadas a ouro aí. Um cabo aí de qualidade essencial para um som bom, porque ele que conduz toda a musicalidade. Agora eu vou mostrar para vocês os alto-falantes. Seis corneta HDI 400 da Inor, 2 Super Tweeter da Inor, 4 Ultravox 550. Agora vamos dar uma ligadinha aí para ver essa beleza tocando. Não é um som muito grande, mas é um som de qualidade. Dá para curtir sossegado. Agora vamos ver aí quanto isso toca. Já tomou a mulher do amigo? Dá um grito! Sonzinho ficou bom, de qualidade. Agradecer o pessoal aí da Videosom pelo serviço bem feito. É isso aí, pessoal. Um abraço, até a próxima.